Cinevídeo apresenta O Monstro Invisível. Estrelando Richard Webb, Aline Towns e Len Bradford. Versão brasileira TV Cinesom. Castigo de fogo. Lane segue a pista do monstro invisível, sem saber que ele e seu prisioneiro estão sendo arrastados para uma armadilha fatal. Na estrada 9, a caminho das montanhas de... Não estaremos seguros com esse caminhão exposto. Leve-o para a estrada e deixe-o lá, mas não muito perto da fazenda de Dirk. Depois vá a pé até a casa dele. O outro estará lá e pode trazê-los de volta. Está bem. Espere um pouco. Dirk ainda tem um pouco de explosivo na cocheira? Sim, ainda tem um bocado. Muito bem. Diga ele para trazer um pouco para cá. E quando voltar, pode destruir a estrada. Mas é a única estrada para esta mina. Como vamos sair? Não vamos por uns tempos. Mas quando for seguro sair, há um túnel que vai daqui até o outro lado da estrada, do outro lado da montanha. Sim, senhor. Long, tenho certeza que tem tudo que é preciso para fazer mais um pouco do preparado da invisibilidade? Tem. Muito bem, mãos à obra. Quero ver como funciona. Sim, senhor. Pode deixar aí até eu poder dar uma olhada. Ótimo. Já vou sair. A polícia finalmente achou o caminhão abandonado numa estrada perto das montanhas de Kigma. Encontraram alguma coisa nele? Não, mas quero dar uma olhada pessoalmente. Apoie seu material de impressões digitais e vamos andando. Certo. Temos um mapa desse distrito? Temos, naquela gaveta. Impressões digitais. Temos um bocado de provas para prender o chofer se o pegarmos. Você não parece estar muito confiante. Encontrei isto aqui no suco do pneu. Ora, é apenas um pedaço de cascalho. Talvez, parece mais um fragmento de um mineral que contém ouro. E o
que isso quer dizer? Talvez queira dizer que o caminhão foi a uma mina. Vamos ver se existem minas por aqui. Existe uma, a mina Kimpin. A que distância pode ser isso? Umas 10 milhas. Mas mesmo assim há uma chance. Vamos. Seja quem for, não tem nada o que fazer aqui. Portanto, bem que pode ir pelos ares com a estrada. Eu lhe dou o aviso. Agora! Uma avalanche! Para trás! É boa. Não podemos passar. Não, mas nossa pista da mina deve estar certa. Alguém estava ansioso para evitar que chegássemos lá. É o que parece. Vamos subir e ver quem preparou a explosão. Nós estamos no caminho certo. Acho que podemos dar a volta por cima e entrar na mina, não é muito distante. Então vamos. Acho que é o bastante. Quer experimentar? É claro. Vamos, vai ligar o gerador.
funcionando? Parece que sim. Vou deixar a lâmpada ligada um minuto para ter certeza que aguenta. Fiquem quietos. Venham para cá. Vou descer o túnel. Depois acendo um óleo de carvão. Percam o sétimo episódio. Trem Assassino.